Alô, você! Este é mais um vídeo que eu gravo aqui pro meu canal. Rodada 2 do Campeonato Manoelhejo. Confronto entre São Paulo Genérico e Argentina Preto. Emoção Futebol de Botão. É aqui no canal Manoel Pereira. Rolou o dadinho. Autorizou a saída do São Paulo. 1, 2... 3, pro gol, pediu pro gol terar. Foi teu desvio ali, imortal pro goleiro, hein? Lá vem São Paulo. Lá vem São Paulo. É golaço, gol, desvio, gol, gol. É do São Paulo, abrindo o placar aqui na Arena Manoel Pereira de futebol de mesa. São Paulo, nada, Argentina Preto, a saída da Argentina, 1, 2, 3, 4, pediu pro gol, mesmo lance, olha só, vamos ver, pode ter um desvio ali, goleiro de São Paulo se prepara ali, não tem muito o que fazer, sempre ficar no meio, porque a bola tá reta, o dadinho ali quando quica, já era. Lá vem a Argentina Preto. Passou perto. É só tiro de meta. Emoção, futebol de botão. É aqui no meu canal, no canal Manoel Pereira. A torcida já se senta pra ver de camarote. São Paulo já começou vencendo. Um golaço bonito, deslocando o goleiro pro lado assim, 1, 2, 3, 4, 5. Passou ali do meio. Tentar ali mais um toque. Conseguiu sem fazer falta. É do São Paulo ainda, na teoria. Fazer ali uma jogada de proteção, protegeu a Argentina. Errou. Pediu pro gol novamente. O goleiro vai se adiantar. É risco adiantar, mas vai adiantar. Vai adiantar, porque se conseguir, vai conseguir, vai coisar. Mas se tomar por cima, vai ser bem feito. Lá vem São Paulo pra fora. Teve um desvio? Algum desvio ali, hein? Eu não lembro, vou dar apenas 3 toques. Que eu acho que já estava no 6º toque. O goleiro continua assim. São Paulo vai. Perdeu a bola de graça ali. Argentina retoma. 1, 2. Difícil não tocar no goleiro, né? 3, 4, 5, 6, quase um gol contra, recuou 7, 8, mandou lá pra frente, mas perdeu a posse de bola, depois quase tomar um gol contra. Vamos lá, 1, já passou ali no meio, pediu pro gol, eita, tá ousado, hein, já que fez 1 a 0, tá ousado. Se eu conseguir desviar ali, é um possível gol, hein? Será? Vamos ver. A vez São Paulo. Pra fora! A bola sai do estádio. Isolou. Mas aí no vídeo você deve ter visto que foi perto não do gol. É só tiro de meta. Tiro de meta do outro lado. A bola saiu, foi tão longe. Foi do outro lado. Vai arrumar 3. Arrumar 3 bonitinho ali. Arrumou. 1. Olha como que sai. 2, 3, errei ali. Foi meu dedo que fez errar. 1. Pediu pro gol. Tá ousado São Paulo. São Paulo genérico está ousado. Ah, não vai se adiantar mais não. Tu não conseguiu desviar, então não vai se adiantar mais não. Pode tomar um gol de cobertura, nunca se sabe. Ah, esse é o Na trave, quase. Mais um pouquinho, entrava chorado pro gol. Que o goleiro nada poderia fazer. Argentina Preto pediu também. Também quer brincar de chutar pro gol. Lá vem Argentina Preto. Bola já passou do meio. No segundo toque. Lá vem Argentina. Por cima do gol. Sai da arena. Fica aqui, é tão difícil pra pegar. O Gandula tem muita dificuldade de pegar essa bola. Mas tudo normal.
já conseguiu recuperar a emoção futebol de botão aqui no meu canal. Canal Anaeli Pereira. Se recoloca ali, arrumou três. São Paulo vem, vai se arrumar de novo. Um chute muito perigoso. É do São Paulo ainda. Pediu pro gol novamente. Agora esse jogo virou gol a gol. Não virou futebol de botão. Quer dizer, agora o jogo se chama gol a gol. Os times vão chutar gol a gol. E quem fizer o gol, mais gol. Lembrando que São Paulo tá à frente. Então São Paulo não tá muito preocupado com o tempo. Olha, São Paulo! Golaço! Golaço! Golaço do São Paulo! Gol! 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 Acertou o fundo da rede. São Paulo 2. Que cansaço, hein? São Paulo 2. Argentina Preto 0. Não sei como o jogo ainda não acabou. Parece que já se passaram 20 minutos. 1. Eu falei ali. 1. 2. 3. Pediu pro gol. Não, não passou. Tem que pedir. Agora pediu. Passou. Já tava em cima da linha. É, rapaz. Ficou brincando, São Paulo veio e vrau! Lá vem a Argentina Preta no lance. Defendeu o goleiro, Dadinho gira dentro da área do São Paulo. Espera parar de girar. Vamos nos aproximando do término do jogo. Quer dizer, no primeiro tempo. Já passou ali na frente, mas é da Argentina. Passou com muita força. Ali pra frente, a Argentina vai recomeçar. Errou. São Paulo vai proteger. Argentina vai proteger, São Paulo tentou, fez a falta. Bola é da Argentina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eita, pediu pro gol, tá de frente, tá de frente. O Dadinho tá ajeitado no pé do botão. Pra imaginar, né, que o botão não tem pé. Lá vem a Argentina Preto. Defendeu no meio, no meio. Essa bola tinha que ter subido pra ter chance. Mas acabou nosso... Nossa, até me engajei. Mas acabou nosso primeiro tempo. Emoção futebol de botão aqui no canal Manoel Pereira. Vamos para o nosso segundo tempo. Autorizou a saída da Argentina Preta. Saída da Argentina Preta. Emoção futebol de botão é aqui no canal Manoel Pereira. E pronto, agora vai. Autorizou. 1, 2, pediu pro gol. Tocou, pediu pro gol. Tem que tirar, tem que tentar. Tem que tentar. Já vai, peraí. Já vai, já tá 2 a 0, quer dizer. 2 a 0, muito preocupante. A gente na frente tem que tentar um gol. Conseguiu. Saída de bola, nossa jogadinha ensaiada de lei. Saiu ali a Argentina Preta. A Argentina Preta agora vai se fechar. 2, São Paulo, 1, Argentina Preta. Lá vem São Paulo. 1, 2, 3. Vamos ver, vamos ver. 4, 5. Pediu pro gol. É aquilo, ele é. É jogada estratégica. Quer que desvie para deslocar o goleiro. O goleiro vai se adiantar. Será? Será que é uma boa se adiantar? Não vai não. Sabe que se adiantar não é muito bom. Porque o Dadinho quica. A quina do Dadinho é mortal para os inimigos. Lá vem São Paulo. Ficou ali no meio de campo, não conseguiu nada. Bola da Argentina Preta. 1, passou ali. 2, já pediu pro gol. Chance de empate. Será que esse jogo tá cheirando a empate? Será? Não vai se adiantar, vai deixar ali no meio. Lá vem a Argentina Preta pro chute. Passou pra fora. Não é de ninguém. É do São Paulo. Emoção futebol de botão. É aqui no canal Manoel Pereira. São Paulo vai recomeçar agora. Tentar pensar antes, finalizar. 1, 2, 3. Deu de graça ali pra Argentina Preta. 1, 2,
três. Ah, tô com ele em São Paulo por último. Um, dois, três, quatro, cinco. Errou no cinco ali, a bola está, né? Não está presa, mas está quase presa. Então a gente não vai conseguir, ó. Conseguiu. Bola chorada ali para fora. Nove toques novamente. Um, já pediu pro gol. É a nossa estratégia. É a estratégia. Nossa, não, é a estratégia. É a minha estratégia de jogo. Lá vem a Argentina preta. Defendeu o goleiro no meio. Agarrou, botou no peito. Já jogou ali pro São Paulo dominar. Errou, né? Vamos lá. Chegou ali já do outro lado. Um, dois, errou. Um, dois, três, já pediu pro gol. Pediu pro gol, pro gol, pro gol. São Paulo pediu pro gol. São Paulo pediu pro gol. O olho da Argentina preta já tá colocado lá, vem. São Paulo! Gol! Laço do São Paulo! Eu falei que quando o Dadinho quica, meu filho. Não adianta. Só se o gol tivesse tampado com concreto. São Paulo 3. Argentina preta 1. 3-1. 3-1, meus amigos. É jogaço aqui na Arena Manoel Pereira, futebol de mesa. Saída da Argentina preta. Se reposicionar ali o São Paulo. Se defendendo. Lá vem a Argentina. Vai sair, peraí. Agora sim, vai sair. Vai sair. Saiu um, já pediu pro gol. Vamos ver. Tá ficando muito manjado, né, já minhas jogadas táticas. Mas é o que temos pra hoje. Lá vem a Argentina presa pro gol. Na trave, gira o Dadinho. Na trave, explodiu. Quase quebra o gol. Um, valeu. Vale tabela. Dois, três. Deu de graça pra Argentina. Um, dois. Deu de graça pro São Paulo. Errou, errou, errou. Pediu pro gol, pediu pro gol, pediu pro gol. Pediu pro gol, mandou certinho ali pro meio de campo do da Argentina preto. Ah, vamos lá. Se arrumou ali. Tentou se arrumar um pouco o braço, porque pode ter desvio. Vai tentar defender com a quina. Lá vem a Argentina. Escanteio. Nove toques. O zagueiro tirou. O zagueiro tirou. Ia entrar. E o zagueiro tirou. Nove. Quer dizer, oito toques pra Argentina. Um. Dois. Três. Quatro. 5. Encostou? Encostou. Vim encostando. Pediu pro gol. Ah, né? Ele vai, sabiamente, né? Se colocar aqui. Lá vem a Argentina. Vamos ver. A bola ficou ali. É de São Paulo, mas ainda tá no campo de defesa. Né? Esse tiro que a Argentina deu, o botão veio pra cá. Mágico. Né? Errou. A Argentina vai ficar com a bola presa daqui a pouco. Um. Dois. 3, 4, errou. 1, 2, errou. Aff. Pode errar aí não. 1, 2, 3, 4, tirou bonito. 5, 6, São Paulo já tá no campo de ataque. 7, ai, recuou muito. Recuou muito, era pra ficar na frente ali. 8, só tem o último chute, vai pedir pro gol. Pediu pro gol terá. O goleiro vai. Daqui, ó, acabou. É o último lance da partida. São Paulo já venceu, a não ser que tome um gol aqui, né? Bata aqui, entra aqui, vai ser um gol contra. Gol de goleiro. Mas o São Paulo já é o vencedor da partida. Vamos ver se ele vai fazer o 4-1. Lá vem Sampa. Saiu do estádio, emoção futebol de putão, é aqui no canal Manoel Pereira, acabou, 3-1, São Paulo,
genérico. Haha. 3-1 na Argentina. O jogaço de gol a gol. Parecia que tava treinando cobrança de falta. Mas é isso aí. Valeu.